Hoje mais um dia, mais uma tarde no estúdio. E nós estamos aqui hoje, eu e meu anjo. Oi. E deixamos, gente. Ah, e a Coca, né? De novo. Vocês estão vendo, gente? Eu falei pra vocês. Fazer propaganda aqui, ver se a Coca dá um dinheirinho pra nós, ó. Coca-Cola, ó. Bom que dói os ossos. Olha a situação. A gente foi ontem no estúdio. Aí hoje novamente. Aí ontem ele tava com a Coca na mão e hoje de novo. Vocês estão vendo tanto que o negócio A é lata é complicado. diferente hoje. E hoje, gente, só está eu e o meu anjo. E como eu disse, ó, o nosso baby ficou em casa com a vovó. Ó, gente. Mas fazer o quê, né? A gente precisa finalizar esse CD o mais rápido possível e a gente teve que deixar o nosso bebezinho em casa. Mas, porém, estamos aqui com um pensamento nele, né? Porque a gente não para de pensar, principalmente eu, né, amor? Meu anjo fala que cada esquina que a gente passa, eu tô falando do neném. Fazer o quê, né? Mãe é mãe. Bora lá então, gente. Nós vamos mais uma vez no estúdio hoje e vamos compartilhar com vocês mais um pouquinho. Ontem não deu pra mostrar eu cantando, porque meu anjo estava com dor no pescoço e não estava muito bem, estava com o bebê no colo, não foi possível filmar. Então eu só gravei uns pedacinhos para vocês, mas hoje ele vai gravar. Então eu cantando, né, lá dentro do estúdio, que hoje ele está bem livre assim para poder gravar melhor para vocês, tá? Dando uma olhadinha, ok? E é isso aí, gente. A gente está animados e pegamos firme aí para poder finalizar esse CD. E estamos aqui com vocês, compartilhando com muito carinho, tá? Bom, o que você tem a dizer, meu anjo? Quer dizer alguma coisa para nossos amigos, youtubers? A dor no pescoço ainda tá, né? Tomando os remédios. Aqui, ó, tem duas caixinhas de extensão muscular. Vou deixar uma recomendação para vocês. Quando vocês forem entrar no carro, entrem devagar, tá? Tendo distensão muscular, eu entrando dentro do carro, sentando no banco. Interessante, né? Verdade, gente. Primeira vez que acontece isso. Andou insuportável, não consegui nem dormir à noite. Nós tomamos remédios aí pra sarar esse negócio aí. Tá? Fica a recomendação. Entre e sentem devagar. Tá? É a dica de amigo. É isso aí, gente. Pois é, ele entrou no carro e sentiu essa dor, né? Certo, estava alguma coisa assim. E aí ele começou a sentir essa dor e foi agravando. Aí acabou que ele dormiu mal e no dia seguinte foi trabalhar, só que aí acabou que ele teve que ir pro hospital, gente, para poder passar médico e ver o que estava acontecendo, porque as dores realmente vieram fortes. Mas aí ele passou medicamento e tomando medicamento ele tá agora mais tranquilo. E ele vai tomar os remédios direitinho e vai ficar Eu tô ótimo. remédio com coca, mas vocês podem beber com água, tá? Gente, me ajuda, Com gente. Depois água é melhor. me ajude aí a aconselhar essa criança pra largar essa coca. Ele até que não é viciado, não, gente. Eu não deixo ele beber assim todos os dias, mas foi coincidência essas duas Bebo todo dia não, gravações. bebo hora sim, hora não. Eu tenho que controlar o máximo, gente. Mas é isso aí. Pois é, gente, eu tô sentindo falta de vocês, dos comentários de vocês. E aí? Contem aí pra nós o que vocês estão achando, tá? E avaliem o nosso vídeo aí dando aquele ó, like. Porque na verdade eu ainda não sei o que exatamente vocês gostam de ver, né? Então a gente tá tentando compartilhar com vocês algumas coisas. Só que eu reparei, gente, que os vídeos que mais tá assim sendo visualizados e comentados é o receita. Gente, eu não sou cozinheira, eu não me acho cozinheira, eu não me acho ótima nessas coisas. Eu só faço para tentar adoçar nossas vidinhas, né, amor, lá em casa e alguma coisinha assim, uns docinhos e tal. Mas, gente, eu não sou fera na cozinha, não. Eu tô querendo aprender ainda, sabe? Mas eu percebi que toda vez que eu posto um vídeo de receitinha, todo mundo curte, todo mundo gosta. Mas é isso aí, a gente tem que agradar o povo, né? Se chorar,
quando alguém se prontifica a trabalhar, colocar tua vida à disposição. É tão natural sentir um certo medo. Será que vai dar certo? Será que vou conseguir? Mas se Deus está na frente dessa obra, tudo é diferente.